Ah, bravo, ouais. Mais que diable se passe-t-il? Allez, frappe encore! Arnaud, podes me ajudar em um problema pessoal? É sobre a minha noiva, Desirée Clary. Alguns sans-culottes planejam raptá-la em troca de resgate. O Capitão Bernadotte sabe dos detalhes. Junta-te a ele na frente do correio e garante que Desirée fuja de casa ilesa. Ah, Bonaparte enviou-te. Devemos resgatar sua noiva. Vamos rápido. Novamente me vejo fazendo serviços para Bonaparte. Porém, eu e ele somos de postos iguais. Como ele faz isso? Não podes nos impedir. Vê? Eu tenho uma bela espada forjada na Espanha. Mas um homem não pode casar com sua espada, sabes? Preciso de uma mulher para limpar a minha testa. E Bonaparte já encontrou uma noiva. Maldito como é sortudo. Pergunto-me se ele conquistará algo algum dia. Mais ce n'est pas pour moi. Pourtant, je vous imagine bien à ma goutte. Ah, a fita de luxas, como eu a adoro! Maldito traidor! Uma pedra no carro! Seus sacos de pulgas sarnentos! Eu vos desafio a um duelo de esgrima! Sans-culottes? Arranja-te uns culottes, então! Tu aí, não podes nos impedir. Estamos aqui para resgatar alguém. Vamos. Ela está presa no andar de cima. Eles estão cobrindo as escadas. Há muitos sacos aqui. Pega o que puder, depois a pegamos. Estou aqui em uma missão de valente. Amador. Esses sacos não são páreo para mim. Não vai sujar a Mademoiselle Clary. Sentimos muito por perturbar-te, mas teu noivo nos enviou para garantir teu bem-estar. Posso cuidar de meu próprio bem-estar, obrigada. Vejo que em ti o Capitão Bonaparte garantiu uma preciosa vitória. Seu calcanhar é sensacionalmente desnudeado. És impertinente, senhor. Eu gosto disso. Gosto muito disso. E estes olhos brilhantes... Devemos ir, antes que eu diga algo e me arrependa. Ou sofra um ferimento mortal. Estou te vendo! Ah!
fracos. Mas comigo é outra história. Eu te peguei! Não pode sair! Vou pegar-te! Tu és meu! Maldição! Morre! Arrancarei suas tripas! Lutar contigo me deixou leviano de prazer. Enfim, adequado. Ah, cher Bernadotte, se fosse outra época, outro lugar... Não digas mais nada. Não ouso nem sonhar. Tens razão. Não pode haver sonho para nós. Adeus, caro senhor. Adeus. Arnaud, um favor. Suspeito que o Capitão Bernadotte esteja apaixonado pela minha noiva e não posso aceitar a ideia. Como devo jantar com ela esta noite? Peço que vasculhes a casa de Bernadotte perto do Palais Royal e determine seus sentimentos sobre a questão. Ajuda-nos. Precisamos da tua ajuda. Vem. Vem conosco, irmão. Bonaparte está jantando com uma jovem adorável. Aquela ali? Não se meteria com ninguém. Bernadotte? Que surpresa ver-te aqui. Capitão Bernadotte, estou tendo um jantar particular com ela. Arnaud, podes escoltar o capitão ao lado de fora? Ela parece bem interessada no Capitão Bernadotte, se quer minha opinião. Não acredito que ela seria fiel a ele. Quem se casaria com aquele corso? Ouvi dizer que ela admira as pernas musculosas de Bernadotte. Mas que belo escândalo! Os
quando... Chega de fofoca! Vou ensinar-te a não falar da Mademoiselle Clary dessa maneira! Aí, cidadão! Achas que pode... Ele luta bravamente pela reputação. Sabe? Tu pagarás por isso! Usa! O que é isso? Que escândalo! Que vergonha! Mas eu tenho um presente pra ti. Nunca quero ver-te novamente! Cometi um erro terrível. Deves me ajudar. Eu fiz meu melhor para escrever o que deve ser feito. Laisse-moi lui parler. Je lui explique. Não tenho nada pelo que viver. Bem, exceto outra bebida. Eu perdi o amor da minha vida. Ah, bem. Vou tirar o melhor proveito disso. Aqui vai, lama no teu olho. Allons, il n'y en aura pas pour tout le monde. Oui, monsieur, pour quelle quantité? Non, le drôle, le prix n'est pas négociable. Madame, là-bas, combien m'en offrez-vous? 70 litres? Vendu! Oh, que tipo de serviços estão disponíveis? Vide, garotas. Jean está aqui. Não precisa ficar irritado. Ficamos sempre felizes em ver-te, Jean. Oh, muito bem. Eu irei contigo. Oh, desista, tu és citoyen. Tu vas rejoindre la petite Catherine? Je suis malade. Nous souffrons de ce désastre. C'est notre heure maintenant. Preciso esquecer, Désiré. Oh, oh. Pareces alguém que pode me ajudar a esquecer... sei lá quem. É um soldado homem magoado tão não pode ter um pouco de diversão? Talvez mais tarde, querida. Deixe-me vous aider. Est-il bien serré? Tenez pour acquis qu'elle soit solidaire de vos épaules. Comme il faut. Il existe deux groupes humains se battant de vie à nuit. C'est avec mon travail, citoyen. Je n'ai jamais cherché l'ennui. Ne me tuez pas. Um homem caindo em desespero precisa de uma mulher para amortecer sua queda. Pobre coitado. Acalma-se. Posso ajudar-te a esquecer por apenas alguns francos. Mas é tudo inútil. Tola. Isso é verdade? Meu ouvido me engana. Não consigo viver sem ti. Mas, Désiré, não pode ser. Estás prometida a um outro. Provarei meu amor por ti, Jean. Por ti. Vá à casa do Capitão Bonaparte. Encontre as minhas cartas de amor e traz aqui para que eu possa destruí-las. Pardon, cette agitation.
Dimitris! Oui! Donc, mais où vous croyez-vous? Mas o que eu faço com Desirée? Preciso de uma estratégia. Talvez uma recuada tática no campo da Desirée. E em relação a Josephine? Marchar ao som das armas. Sim. Com Josephine, uma manobra nos flancos. E ah, que flancos. O quê? Ah, aquelas cartas velhas? Livra-te delas. Josephine me conquistou agora. Le droit. Vous devriez être... Ah, encontraste-as. Muito obrigada. E agora, meu caro Jean, veja como as transforma em cinzas. Deus, que mulher passional, Desirée. Meu amor por ti queima tão forte quanto tuas cartas de amor para Bonaparte. Podes um dia... Oh, Jean! Ah! Gostarias de... Sim!